Desculpa, eu vim beber água. Fica à vontade. O que não está escrevendo? Acredita que sua mãe me pediu para escrever a homenagem a ela? Isso é bom, eu acho. Acho que ela quis me dar uma lição sobre a minha mãe. Era para eu escrever a homenagem no funeral dela, mas eu... Não precisamos conversar. Claro. Olha, é que... Hoje vai ser o pior dia da minha vida. E não preciso começar trocando confidências com você, sem ofender. Não me ofendi. Ótimo. Valeu pela água. Aí, Laura. Hoje não é o pior dia da sua vida. Hoje, amanhã, passa rápido. As pessoas vão estar com você o tempo todo, com medo de te deixar sozinha. O pior dia vem na semana que vem, quando só restar o silêncio. É só um aviso. E eu agradeço. Claro.